A semana começa aqui nos Estados Unidos, com 90% do território retomando seus negócios e afrouxando as rígidas regras da mobilidade urbana. O problema é que os 10% que estão faltando compõem estados muito importantes. O melhor exemplo é Nova York, que não é apenas o estado mais rico da federação, como uma das portas de entrada para os turistas que vêm aos Estados Unidos por negócio ou a lazer. Nova York tem dois dos 15 maiores aeroportos dos Estados Unidos, considerando a cidade e a região metropolitana. Juntos, esses dois terminais recebem 85 milhões de passageiros por ano. É claro que a realidade hoje, diante dessa epidemia de novo coronavírus, não só nos Estados Unidos como no resto do mundo, deixou esses números da aviação civil muito distantes do que eles foram no final de 2019. 94% do tráfego aéreo dos Estados Unidos foi cancelado. Isso representa mais de 6.200 aviões das companhias comerciais aqui dos Estados Unidos no chão, gerando um enorme prejuízo. Quer saber os números? Agora eles foram revistos nesse começo de semana e as principais companhias aéreas dos Estados Unidos chegaram à conclusão que perdem juntas 400 milhões de dólares por dia com a falta de passageiros. Ainda falando nesses números impressionantes, vão pegar um jato comercial de médio porte, capaz de fazer é, voos internacionais? Ele leva mais de 200 passageiros. Hoje, um voo desses decola, em média, com 25 passageiros. O pior é que não se sabe quando vai haver a retomada do turismo, seja de negócios ou a lazer, aqui nos Estados Unidos. A grande interrogação é como o fator medo vai interferir na decisão de voar dos passageiros. O que se acredita é que a COVID-19 vai produzir um impacto na aviação civil americana nas mesmas proporções dos atentados de 11 de setembro de 2001. Quando protocolos de segurança foram todos revistos, se espera daqui para frente que haja necessidade de exames e outras medidas de segurança para preservar pilotos, comissários e passageiros. A primeira grande vítima aí da COVID-19 no setor aéreo foi a Avianca, uma das mais antigas companhias aéreas da América Latina, que aqui em Nova York protocolou a sua falência e entrou com um pedido de recuperação judicial. Outras empresas aqui dos Estados Unidos estão indo para o mesmo caminho. Três das duas maiores empresas aéreas aqui dos Estados Unidos, a Delta e a United Airlines, informaram que não esperam mais nenhum tipo de receita. Com o transporte de passageiros entre o final de 2020 e o começo de 2021. Ou seja, ou essas empresas vão falir ou elas vão ter de criar outros modelos de negócio para tentar sobreviver. Parece que não é só a vacina a salvação da Covid-19. A criatividade vai ser um componente muito importante para as empresas que não têm a menor perspectiva. Marcelo Favale, direto de Wall Street, para o CNN Business.